Boa tarde, Valmir. Boa tarde, Carlos Galhardo, que está aqui conosco. Companheiro Zé Batista. E ouvintes do programa Pop Comunidade. Luciano, o primeiro assunto que vamos entrar aqui a comentar foi a respeito de um bloqueio que aconteceu com o dinheiro da repatriação da prefeitura da gestão passada, voltando para essa gestão atual. E as pessoas querem saber o que realmente aconteceu e por que esse dinheiro foi bloqueado. Bem, Neto, a prefeita Ana Célia não lutou 3 campanhas para tentar chegar à prefeitura atual. A Ana Célia entrou para cuidar pelo bem do povo de Surubim. Então, o que se foi feito? Pediu o bloqueio desse dinheiro para que ficasse garantido, assegurado o pagamento do funcionário, porque tem aí pagamentos de fornecedores, quase R$1 milhão, que foi emitido de cheque no apagar das luzes. Então, o que foi que a Ana Célia fez? Pediu que segurasse isso. A juíza do Limoeiro, com muita tranquilidade, deu para que isso acontecesse. Então a Ana Célia segurou para fazer o apanhado, ver como era que estavam as coisas, para garantir o salário do pessoal que trabalha na prefeitura de Surubim. Aí às vezes o pessoal vai para o raio e conversa, fala o que não sabe, querendo ser o pai da criança, querendo ser o dono da história. E veja o seguinte, aí eu deixo uma pergunta no ar ao povo de Surubim e ao funcionário da prefeitura. Esse dinheiro da repatriação, Neto, que foi R$2.079.000, era um dinheiro que Surubim, nem município nenhum ia receber. Nem esperavam, certo? Então a folha foi paga com esse dinheiro. Aí eu pergunto ao funcionário e ao povo de Surubim, se não tivesse esse dinheiro da repatriação, o salário de dezembro seria pago? Não. De forma alguma. Entendeu, Zé? Não. Quer dizer, o prefeito não se programou para entregar as finanças todas em dia. A sorte do funcionário da prefeitura de Surubim foi esse dinheiro da repatriação que chegou, e Ana Célia, com muitos deles, segurou para que esse dinheiro realmente fosse gasto realmente com folha de pagamento, que o intuito era esse, para que não ficasse nada atrasado. Então, Ana Célia segurou, viu como era que estavam as finanças e agora o dinheiro está liberado. Então, aí fica, o pessoal vai para o raio, esse pessoal que ainda não aceitaram a derrota, entendeu? Já disputamos diversas eleições, Zé Batista, aqui em Surubim, perdemos, aceitamos a derrota sem problema nenhum, e o pessoal até hoje ainda não aceitaram a derrota. A gente vê o pessoal indo para o rádio falando de secretário A, secretário B. A gente está há 10 dias do governo, né? O governo nem iniciou ainda. O pessoal já falava de secretário antes de tomar posse. Está entendendo? A Ana Célia é muito zelosa com isso. A Ana Célia é muito cautelosa com isso. E o povo de Surubim já começou a notar as diferenças. O povo de Surubim já está vendo que a Ana Célia, o zelo que a Ana Célia, o amor que a Ana Célia tem pelo povo de Surubim. Então essa questão desse bloqueio só foi isso. Só para segurar, para ter a garantia, para ter a certeza que o povo realmente ia receber os seus salários. Ô Luciano, tem mais uma pergunta que eu vou passar para você aqui, que várias pessoas me fizeram, e eu vou apenas repassar para você. A questão desses cheques que foram emitidos faltando 1 ou 2 dias para o final da gestão passada. Como foi que você encarou esse fato? Você veja o seguinte, a questão dos cheques. Tem uma gráfica aqui em Surubim, que vinha mês a mês, recebia 17 mil mensalmente. Por mês, na forma normal, né? Normal, mensalmente, de material que a prefeitura pagava nessa gráfica. O mês de julho, agosto, setembro, outubro e novembro, coincidentemente com a época da política, foram pagos algo em torno de 55 mil um mês pelo outro. Triplicou. Em dezembro foi pago 197 mil a esta mesma gráfica. Só em dezembro? Só em dezembro. Aí você veja, não tem uma folha de papel ofício em secretaria nenhuma. Não tem uma caneta em secretaria nenhuma. A prefeitura foi entregue todas as secretarias sem computador, sem carteira, sem birô, sem uma folha de ofício, sem uma caneta, sem nada. Aí, de que foi esse dinheiro? Não foi de atrasado? Não, atrasado está sendo pago. Atrasado de quê? Um comércio aqui em Surubim recebeu R$ 400 mil
de feijão, frango, arroz. Não tem um quilo de feijão, não tem um quilo de açúcar, não tem um quilo de frango em nenhuma escola do município de Surubim. No estoque da garagem, da merenda, no banco de alimentos, não tem uma asa de um frango. Foi pago R$400 mil em dezembro. Só em dezembro? Só no mês de dezembro. Foi pago 55, 56 mil, mil reais de pneu na Secretaria de Educação. Os carros foram entregues sem motor, sem farol, sem porta, sem pneu. Cadê esses pneus? Foi colocado em que carro? Então, está sendo tudo catalogado, está sendo tudo documentado, né? E vai ser tomada as providências em relação a isso. Como eu disse anteriormente, quando eu vim aqui no raio, no dia 2 de outubro, Túlio abandonou a prefeitura. A realidade é essa. Então, fizeram... O maior absurdo que se pôde fazer no município de Surubim em relação a tudo que era o material, que é do povo de Surubim, Zé Batista. Acabaram com tudo. Para você ter ideia, até as pilhas do controle remoto dos televisores do hospital, até as pilhas dos controles remotos levaram. Levaram as pilhas e deixaram o controle? Tava logo tudo, não é? Para você ver. O Zé Batista, os fios de internet que toda a repartição tem que ter, cortaram os fios da internet. E tudo é pra... Colocaram água nos tanques dos carros da saúde. Isso água. Aí eu também fiquei sabendo. Colocaram água, quer dizer, é uma falta de respeito muito grande com o povo de Surubim. Isso é dinheiro nosso, Neto. Quem paga é o povo. Não é a Ana Célia que vai pagar, não. Quem paga é o povo de Surubim. A Ana Célia só está administrando. A Ana Célia está na gestão e vai fazer uma gestão com grande maestria. Mas isso é dinheiro do nosso imposto. Então não podia nunca ter acontecido isso. Os ônibus estão lá na garagem sem pneu, a máquina nova sem pneu, aquela desgraceira, me perdoa a expressão, que só sabe Ana Célio e secretário que assumiram a situação que se encontra, o município de Surubim. Entregue. Isso que o vereador Bombo está dizendo, vocês sabem que eu tenho um compromisso com a verdade, e todo mundo de Surubim sabe disso. Apagaram tudo no sistema que tinha, Secretaria de Educação, Secretaria de Saúde, Secretaria de Transporte, Secretaria de Defesa Social, Secretaria de Ação Social, tudo, apagaram tudo do sistema. Aí a gente viu o logo da campanha de Túlio, que eu respeito muito, o prefeito que trabalha, o prefeito honesto, o prefeito que faz. Isso é trabalhar, Zé Batista. Boa tarde, Bomba. Isso é honestidade com o povo de Surubim, Zé Batista. Boa tarde, Bomba. Boa tarde, Neto. Abraçar o Valmir, abraçar os ouvintes do Pop Comunidade. E agradecer, Bomba, a você por ter aceito o nosso convite, né, de fazer algum esclarecimento para que a população de Surubim tenha o devido conhecimento por que esse bloqueio. Inclusive, esse bloqueio foi pleiteado no dia 31, mas o juiz achou que não poderia fazer esse bloqueio dia 31, até porque não existia legalidade. E dia 1 ela aceitou, e reconhecendo outras eleições que ela tinha assistido, tinha participado, ela disse o seguinte: eu vou dar, porque existe realmente desmando, conforme você faz uma narrativa muito feliz. Bom, a gente vai participar com você, são 12 horas e 30 minutos. Deixa eu abraçar o Cidrino Farias, que comprou um rádio para ouvir seus esclarecimentos, porque na realidade é um esclarecimento que a população faz você como representante do povo. Porque, Zé, Ana Célia vai passar mais ou menos, Neto, de 8 meses a 1 ano. Só para controlar isso? Só para botar a casa em ordem. Uma perda de tempo muito grande. Só para botar a casa em ordem, vai se passar aí de 6, 8 meses, 1 ano, para se colocar a casa em ordem. Porque nas escolas, Neto, levaram os caldeirão que faz merenda, levaram tudo que você imaginar, levaram ar-condicionado, tudo foi levado. Então, vai ter que reequipar tudo novamente, vai ter que colocar banca. Tem escola que não tem banca, Neto. Tem escola que não tem banca, que não tem banca para o menino sentar, não tem banca para o menino estudar. É complicado. Bomba, mais uma pergunta aqui para você. Ô, Neto, deixa eu só dizer, quem quiser assistir pela internet, o blog Visão Surubim está ao vivo nesse exato momento.
Então, além da Rádio Pop FM, que está fazendo essa grande dando essas grandes informações, porque é necessário que a população saiba, eu gostaria de interromper e dizer o seguinte, desde que acabou ele, os resultados foram conhecidos do último pleito 2 de outubro, que o Bomba disse que o prefeito abandonou a prefeitura. É verdade, eu não sei como esses gastos excessivos apareceram, se a prefeitura foi demitida, 600, vamos tirar, tiraram o prédio freio, tiraram o ônibus de escola, tiraram tudo. Então, como é que se justifica? Deve ter sido, está sendo tudo verificado ao pé da letra. Exatamente, tiraram o ônibus de carregar os doentes, tiraram o ônibus de faculdade, tiraram o carro de Dias, tiraram tudo. Zé, o mandato foi até o dia 31 de dezembro. É aqui que cobrávamos sempre. Né? Agora, o dinheiro, esse cheque para pagar a gráfica, não esqueceram, né? O cheque para pagar esse supermercado aí, R$400 mil, não esqueceram. Olha, estão chegando aqui. Os aí, 56 mil, não esqueceram. Bom, eu soube que teve um caminhão aí que botou cento e poucas carradas d'água no meio só. Eu acho muito caminhão, super caminhão, viu? Entendeu? Tem a asa. Olha, tem aqui vários recados pro Bomba aqui. Vamos ler aqui bem rapidinho. Tá aqui, parabéns, vereador Bomba, porque... Eu não vou falar o nome, não aceitaram a derrota. Ele tá contra a população que votou em Ana. Fica falando que não devem outra emissora. Aqui quem manda é Luiz de Lagoa Queimada. Tem mais um aqui também. Tem vários aqui para você, viu? Bem rapidinho aqui, Bomba. A gente passar, tem aqui. Cadê? Sai não, volta para cá. Aqui são 12h33. Por que tá saindo a internet, hein, rapaz? Então. Aqui, chegou agora sim, vamos lá. Abra. Tá com essa dificuldade, hein? Tá aqui, Bomba. Não sei o que, estão com cheque das águas que colocou. Tá e quer receber, inclusive, o irmão de Fabrício. Como eles vão trocar? Seis pipeiros. Tá aqui, mais explícito. Seis pipeiros estão com cheque das águas que colocaram, querem receber. Inclusive o Fred, né, que tem um caminhão lá, que... Como eles vão trocar? Só ir na prefeitura procurar... Que achou dos cheques? O que achou dos cheques? O pessoal do financeiro da prefeitura está averiguando, Zé, para ver como é isso, está fazendo um levantamento. Porque você vê aí, tem essa questão dos carros-pipa, tem esse dinheiro dessa gráfica, tem o dinheiro... Por que tem o dinheiro desse supermercado? Cadê o material, né? Cadê o feijão? Cadê a carne? Cadê o frango? Cadê o arroz? Cadê o açúcar? O pessoal da gráfica, cadê os papéis? Cadê as canetas? Cadê um talão para fazer? Não tem nada. Ô, Bomba. Então ele não vai chegar e vai... Não, ele tem que averiguar caso por caso e tenho certeza que o que for realmente concreto, o que for realmente o serviço prestado, a prefeita vai assumir os compromissos. Eu vou passar aqui as perguntas e você vai respondendo de forma bem abreviada para a gente passar todas. Boa tarde, Neto. Quero saber de Bomba se as caixas d'água que o prefeito tirou, se a Ana Célia vai trazer de volta. É Elias, lá do Sítio Pinões. Elias, essa questão das caixas d'água foi o que o prefeito fez. O prefeito comprou essas caixas d'água com dinheiro das escolas. E não podia. Ele comprou as caixas d'água com o dinheiro das escolas. Quando acabou a política, ele tinha que botar as caixas d'água nas escolas. Porque não podia tirar. E a Ana Célia está vendo aí a forma de colocar, recolocar essas caixas no lugar que estavam. Tem mais um aqui, bem rapidinho. Neto, aqui é Góis. Dá um abraço aí pro Bomba. Afinal de contas, não deixaram nada, vereador? Não. Deixaram a prefeitura em estado de calamidade. E o povo surubim sabe disso. Quem quiser pode dar um pulo lá na garagem e você vai se deparar com uma bagaceira aqui já. Lá na Secretaria de Ação Social só tem lá um birô e um computador e um ar. O resto não tem mais nada. Eu só vou repassar o recado dos seus fãs aqui. Tranquilo. Boa tarde, Neto, e toda a equipe da Pop. Quero parabenizar o vereador Bomba pela clareza das informações, enquanto a concorrência só faz confundir a população. Mas palavra a você. Ô Neto, veja bem, O companheiro Vavá, viu, Zé Batista, esteve na Rádio Integração por diversas vezes já. Eu não estou entendendo. Respeito muito o companheiro Vavá, me dou muito bem com ele, que seja dito. Aí o Vavá esteve no rádio falando dos secretários que não tinha nem assumido. Não, com os secretários de fora. No governo de Túlio, o secretário de Defesa Social, quando Túlio assumiu, era Coronel Plínio, do Recife. Eu não vi o companheiro Vavá ir no rádio protestar a respeito disso. Uma vez, a secretária de administração de Túlio até o final da gestão era dona Gilvanete de Serra Talhada. Eu não vi o companheiro Vavá e nem uma vez no rádio questionar porque Gilvanete era de Serra Talhada e estava na secretaria. A secretaria de finanças
era Bernadette, divertente do Lério. Eu nunca vi o companheiro Vavá chegar no raio e dizer: tu tem que tirar essa secretária divertente do Lério. Nunca foi. É... Neide, viu, Zé Batista? Ele falou do secretário de finanças da atual gestão. Neide, é, cunhada do prefeito, do prefeito Túlio Vieira, era presidente da comissão de licitação. A presidente da comissão de licitação, né, fez todas as licitações da prefeitura, que era presidida por Neide, cunhada do prefeito, que, salvo engano, ela é agente de Edemias, mas o prefeito botou ela lá. Rosa, cunhada do prefeito, era secretária da educação. O filho de Rosa trabalhava no PROCON, o filho de Rosa, secretária. É, Tiago, o filho de Rosa, né, trabalhava no PROCON. Lucinha era chefe de gabinete do prefeito, sobrinha de Rosa. Então, eu nunca vi o companheiro Vavá ir no rádio falar a respeito disso. Aí agora, por conta da gestão, Neto, vem falar. Não, a gente tem que ter muita tranquilidade em relação a isso. Olha, tá chegando mais coisa aqui para você. É, o Jonas, ele está aplaudindo você e dizendo o seguinte: esse é o meu vereador, Jonas. A gente agradece. Então, a gente tem que ter um peso e uma medida, né, Zé? Não dois pesos, duas medidas. Não é um negócio diferente. Você, um assunto que lhe é, o peso é peso, a medida é medida. Mas não, é um peso e uma medida. Num assunto que lhe favorece, você chega e crucifica, né? E fala, e denegride. Num assunto que é para você achar que aquilo não é correto para você, você se é pro seu bem, aí então você vai dizer: não, isso assim tá certo. Não, a gente tem que ser a favor. Se o secretário de fora, Túlio, tinha o secretário de fora na gestão dele, então nem o companheiro Vavá, nem ninguém da gestão passada pode criticar, porque na gestão passada também tinha. Isso em vários de passagens, é que não adianta também você ter secretário do município, como a gestão anterior tinha, e não funcionava. A gente está com o secretário de saúde. A gente está com o secretário de saúde aí agora, botando a saúde no lugar, botando a saúde para funcionar. O pessoal está sentindo a gestão chegando. Todos os funcionários, todos os secretários estão começando a pegar as suas pastas e colocando a coisa para funcionar. Então, Surubim tem gente competente? Tem. E tem outras pessoas competentes em todo lugar. Então a Nacera quer que o secretário trabalhe. Não que é de Surubim e não faz nada. É de Surubim, como tinha o secretário de Túlio, era de Surubim e não funcionava. Quer dizer, e na gestão de Túlio tinha secretário de fora, como na gestão de Ana Célia tem secretário de fora, que isso é a coisa mais natural do mundo. Na gestão de Ana Célia pode ter gente da família, na gestão de Túlio tinha muito mais. Agora, que quando a gente fala, Zé, na minha tem, e na dele também teve. Na verdade, a gente tem que dizer. Não você chegar só tem a tá acusando, como se na sua tinha e você nunca falou. Esses bloqueios que houve, Neto, desses dinheiros, foi... Só não bloqueou aqui o dinheiro Prefeitura de Santa Maria porque foi reeleito. Santa Maria e Santa Cruz. Mas o restante da cidade todinha, todo ele bloqueou. Nas gestões passadas aí, tudo foi feito dessa mesma forma. Que isso é a coisa mais natural do mundo, para o cara bloquear, para quando chegar, Zé, o cara sentar na cadeira da prefeitura, para o cara saber o que é que está ocorrendo, né? Não você chegar com o bonde andando sem saber o que é que está acontecendo. Olha, tem mais um recadinho aqui para o Bomba. Infelizmente é muito triste essa realidade, mas a cidade funcionará de acordo com a população. A população de Surubim tem uma mente muito fechada e muitos fingem que não vê. Por consequência, esses serão os fatos. Se a população não fosse tão calada como é, isso não teria acontecido. Tomás mandando esse recado. Pois é. Então a gente fica entristecido, a gente fica sem entender como foi que Túlio permitiu que se entregasse à prefeitura da forma que foi entregue. A gente fica sem entender, a gente fica triste, porque só a população que sofre, né? A gente tem hoje no município de Surubim, duas ambulâncias funcionando. A Ana Célia está tentando ver se compra mais duas ambulâncias e consertar as que ficaram quebradas. E eu sei quais são as duas. É, duas ambulâncias funcionando, Zé Batista, numa cidade feita de Surubim. A demanda é grande. Mais de 60 mil habitantes. Se acontecer qualquer coisa, fica difícil. Então a Ana Célia está correndo atrás.
para dar uma organizada na saúde, porque é de inteira necessidade. Olha, então tá correndo para resolver logo isso. Tem um garotinho aqui, é o Everton, lá do Coqueiro. Parabéns, vereador Bomba, tá aqui, ó. Tranquilo, bom, obrigado, né? Aí, Everton. Deixa eu ler esse trechinho aqui, o Santo de Buziga. Grande Santo de Buziga. Bomba, essa água foi colocada para a população, eu mesmo que... Essas questões, o povo surubim tá começando a entender, a gente vai esclarecendo aos poucos, Neto. A gente vai esclarecendo devagarinho ao povo, ao pessoal ver a situação que a prefeitura foi encontrada. Pode visitar a Secretaria de Obras, pode visitar a Secretaria de Defesa Social, Secretaria de Ação Social, Secretaria de Educação, tudo entrega as baratas. Tem mais coisa aqui para você. Boa tarde, queremos parabenizar o vereador Bomba pela belíssima explicação do dinheiro. E esclareceu tudo que um outro vereador falou em uma outra rádio. Pois é, a gente tem que ter muita responsabilidade. Outra bronca grande, viu, Zé, em relação a essa maratona que foi feita aí. A primeira maratona que foi feita aqui em Surubim. Que para você ter ideia, Zé Batista, viu, Neto? Para você ter ideia dessa maratona que foi feita aqui em Surubim. 1.500.000. 1.500.000 que veio para Surubim para essa maratona. Só de camisa, viu, Zé Batista? Só de camisa. A prefeitura gastou com camisa R$130.000. Misericórdia, é camisa que dá pra comprar Surubim. Essas camisinhas aí que os blocos fazem aí, você sempre tá muito à frente dos blocos aí. É 3x10. Pronto, aqui o preço unitário das camisas que a prefeitura comprou foi a R$42,75. Polo, deve ter sido polo, porque eu vi umas camisinhas bem cheiazinhas e tal. O prefeito do município Surubim gastou nessa maratona. Com serviço de alimentação, de almoço para uma equipe, almoço e janta, R$10.000. Quantas pessoas, Bomba? 20 pessoas. Misericórdia, comeram caviar, viu? 20 pessoas. Seca Pagodinho, vem te falar com o caviar aqui. Aí, eu sabia que vocês iam isso, viu? Aí alugaram. Isso aqui é uma farra, né? Por que não me chamaram, hein, rapaz? Alugaram, Zé Batista, uns brinquedos, aqueles troços de pular, aquele negócio. Pula. Tá lá no Coqueiro, lá. Não, você viu aqueles pula-pula? Aqueles pula-pula foi alugado por R$191.000. Quantos dias eles permaneceram? Uma semana. Nossa Senhora. Eu vou dizer. Ensina uma farra. É porque eu tenho. Aí sabe fazer. Mas o slogan já diz, isso aí sabe fazer. Eu tenho meu emprego no estado, mas senão eu ia comprar um pula-pula desse pra alugar. Eu vou trabalhar pra você, viu? Quando você montar pula-pula. R$191.000 de pula-pula, daqueles escorregos. Quer dizer, e ficou o restante do dinheiro aí, que ele gastou, ficou o restante para a gestão de Ana Célia, que Ana Célia está avaliando para devolver esse dinheiro, Zé. Porque eu acho que no final do governo, né, teve um passeio ciclístico, não foi, Carlos? Teve. Pedalada, né? Eu acho que essa maratona, com aquela pedalada que teve de Dilma, essa foi a pedalada de tudo. Né, Zé Batista? Essa pedalada que teve no domingo, ele estava até presente. Eu vi, estava no segundo. Aí eu acho que foi a pedalada. Depois da eleição, não foi? Foi depois da eleição. Aí Gonzaga presente. Você gastar R$130.000 de camisa, uma camisa R$42,70. Da camisa. Você alugar, você gastar de almoço e janta durante uma semana para a equipe de 20 pessoas, R$10.000. Ou seja, um galeto por aí é R$25.000. Como 4 pessoas. Quer dizer, como são 25 galetos, 5 galetos, vamos botar 30, dá 150. 150 de manhã, 150 de tarde, dá 300 conto, né? 300 conto vezes 6, né? 1.800. Foi gasto 10. Olha, a comida foi diferente. Bom, Batista, tem muita coisa aqui, bem rapidinho, Bobo. Se você puder ser mais rápido, porque é muita gente. Ó. Neto, aqui é Paulinha da Nova Esperança. Quero parabenizar o vereador Bomba e dizer o seguinte: a oposição está dizendo que os postos de saúde estão fechados. Mentira. O daqui está aberto desde o dia 3. Forte abraço para Paulinha. Tem mais um aqui bem rapidinho. Cadê aqui? Parabéns, Rádio Pop, por ter coerência das informações e levar o vereador Bomba para esclarecer. Bem rapidinho aqui, tem mais aqui, bem rapidinho. Tem muita lapada aqui que eu não vou ler isso. Eu vou deixar pra você ler essa daqui, lá. Lê você. Qual é, né? Essa daqui, vamos lá. Aqui, ó. Vereador, o ex-prefeito ainda está... Hoje... Não vou deixar essa pra lá, deixa. Não, hoje é porque o pessoal vai ouvir. Mas é um direito que tu tem. Tu tá na pressa, tirando uma folga, que é um direito dele com a família.
aqui o pessoal pega tudo, né? Tá nas redes sociais aí e tal, mas isso aí é... Olha, tem mais um aqui, Neto, parabéns pela liberdade que vocês dão à população de participar, para se expressar diferente de outras emissoras. Bem, aqui a gente se convidou o Bomba, ele tá aqui elevando tudo, né? Tem uma pessoa aqui mandando a mensagem, vamos fazer o seguinte, não, tem que ser inscrito, viu? Eu respeito muito a Integração FM, já estive lá diversas vezes, se for convidado irei novamente. Agora você vê, convidaram o companheiro Arquimedes, secretário de administração, que está fazendo tá à frente da pasta com grande maestria, com grande desempenho, com muita responsabilidade, tem conhecimento de causa, é um cara realmente comprometido com a causa do município de Surubim. Chamaram Arquimedes para lá para dar entrevista e já deram a entrevista pronta para o companheiro Vavara já defender. Quer dizer, umas coisas que não é assim que se faz com seriedade, né, Zé Batista? A gente tem que ter seriedade naquilo que a gente faz. Então, se a Integração FM quiser me convidar, eu vou à Integração FM também falar e pode me fazer a pergunta que quiser fazer, eu não tenho medo de responder pergunta nenhuma. Agora a gente precisa ser correto com as pessoas, a gente não pode chegar como o pessoal está aí denegrindo os secretários, que faz 10 dias que o governo começou. 10 dias que o governo começou, aí você já começa a falar, você está cobrando uma coisa que você teve 4 anos e não colocou em eixo. Você teve 4 anos e vale de passagem que doutor Flávio, quando entregou a prefeitura a Túlio, entregou com dinheiro em caixa, entregou com os carros tudo funcionando, com as máquinas funcionando, com o trator funcionando, toda a prefeitura sanada, que tem até entrevista de Túlio falando isso. Pegou o município, Zé, todo inteiro, pegou o município todo na mão. Flávio passou para Túlio, o prefeito, todo o município, todo na mão, tudo inteiro, tudo direitinho. Flávio teve muito cuidado em relação a isso. Passou para Túlio, tudo no seu devido lugar, com ambulância funcionando, carro-pipa funcionando, caçamba funcionando, ônibus funcionando, as escolas, posto de saúde, médico, remédio, tudo Flávio entregou para Túlio. E Túlio entregou para a Ana Célia faltando tudo. Tudo que você imaginar ele entregou faltando. Não tem nada em lugar nenhum. Tem mais duas aqui. Parabéns, vereador Bomba, pelos esclarecimentos que você está dando. Tamires do Jucá Ferrado. Bem rapidinho tem outro aqui. Um abraço, Tamires. Neto, quero parabenizar a gestão, também o vereador Bomba, pelas obras. Já estão tapando os buracos da cidade. Ô Neto, aqui é buraco, o Avisson, está mandando aquele pra você. Buraco, aquele buraco ali na frente do hospital. Aquele era uma clatera, não é um buraco não, viu? A primeira coisa que a Anacélia quando assumiu foi tapar aquele buraco, que caiu até uma menina do Samuel. Aí manda aí, doutor Roberto, quebrou o fêmur. Passou 3 meses aquele buraco. Não tem o que fazer, fechar um buraco. Quer dizer, esse cuidado que a Ana Célia tem com as pessoas, esse cuidado que a Ana Célia sempre teve e vai ter, e vai ser uma gestão que o povo já começou a sentir a diferença da gestão de Ana Célia à frente do município de Surubim. Tem uma foto de uma criancinha aqui, a coisa mais linda do mundo. Parabéns, Bomba. Ainda bem que temos a Pop FM para colocar as boas notícias e as coisas claras realmente como são. E vale salientar que a Pop FM sempre está aberta para ouvir os dois lados, né, Zé Batista? Quem quiser vir, está convidado. Né? A Integração do amigo Fábio, que eu respeito muito, só está ouvindo um lado. Bora escutar os dois lados, bora falar para a gente, né, debater, a gente conversar, para a gente esclarecer a população. O companheiro Vavá devia ir para o rádio e dizer porque foi que os ônibus foram entregues sem pneu, porque não tinha ambulância, porque nos postos de saúde não tinha remédio, porque cadê as merendas que expiraram tudo, explicar esse cheque de 400 mil, explicar esse cheque de 197 mil, explicar as caixas d'água que tiraram, que foi comprado com dinheiro das escolas que não podia. Devia ir para o rádio explicar isso, e o locutor lá da rádio devia perguntar isso a ele. Agora é muito bom você ir para o jogo de carta marcada. Não, vamos responder o que a população quer saber. Vamos perguntar ao companheiro Vavá, que eu respeito e gosto muito dele. Se não tivesse o dinheiro da repatriação, Vavá, tu ia pagar os funcionários como? Aí eu queria que ele me dissesse como. Eu queria que tu lhe respondesse isso também. Se ele não se programou para pagar a folha de dezembro, se não tiver, como era que ia ser pago? Mas com 3 meses que passou, diminuindo a despesa. Pois é. Entendeu? E ainda tem isso por cima. Então, precisava perguntar isso para o cara chegar e esclarecer. Porque eu respondo qualquer pergunta sem dificuldade nenhuma. Vamos lá, tem mais um aqui. Parabéns, Bomba, pela força e coragem, Ney Sobral. Um parabéns para você. Um abraço, Ney. Obrigado aí pelo apoio e pela confiança. Tem mais um aqui. Um garotinho aqui, é o Everton. Quer saber as atrações e o dia da festa de São Sebastião? Eu não estou a par ainda das atrações da festa de São Sebastião. Isso vai ser convidado aqui, o diretor de cultura, né? De turismo,
e ele vai informar a população das atrações da festa de São Sebastião, Glorioso São Sebastião, que tem início hoje, né, a novena de São Novenário, Sebastião. Novenário, né? Exatamente. Tem mais um aqui. Parabéns à Pop FM, audiência nota mil. Vocês realmente esclarecem as coisas. Eu, Elias, mais isso uma é vez é o compromisso que a imprensa tem que ter, né, Batista, de estar esclarecendo. E eu digo à população, agora no início da gestão, eu não estou muito na Câmara ainda não, porque tem muita coisa que a gente está se resolvendo, questão, e eu ainda não estou indo todos os dias para a Câmara, mas eu acredito que a partir agora de fevereiro, eu já estou todos os dias na Câmara, e as pessoas que tiveram alguma dúvida, tiver algum esclarecimento, pode me procurar lá, que estamos lá a posto, estamos lá para atender a população, com certeza, sem problema nenhum. Bom, tem mais uma pergunta aqui para o vereador Neto. Boa tarde. Pergunta a bomba se vai sair mesmo o dinheiro do professor em março. Que dinheiro é esse, em março? Não, esse é um dinheiro. Isso é um atrasado do Fundeb que tem aí, que tem um... É a Maria, viu? Mandou um abraço para você. Um abraço, Maria. É um dinheiro do Fundeb aí, que está de um atraso, do Fundeb, e os professores parecem vai ter dinheiro, do direito, de um retroativo aí que foi... deixar de pagar. O pessoal da prefeitura já está correndo atrás disso para ver essas questões legais, se realmente esse dinheiro vem para Surubim, que tem conversa que Casinhas parece que já recebeu, e o pessoal está doido para receber esse atraso aí, e eu tenho certeza que assim que chegar a prefeita vai passar com todo prazer. Olha, atenção, o WhatsApp só vale escrito, viu? Áudio não vou soltar aqui não, tá bom? Olha, tem mais um recado aqui pro Bomba. Não posso dizer meu nome, porque na minha rua tem pessoas cegas que não querem ver para enxergar, mas só que agora é ela, tá aqui, essa pessoa mandou esse recado para você. Mas é verdade. A gente, Zé, tem que ter muito compromisso com o povo surubim. Ana Célia, a gestão que a Ana Célia está fazendo, o início, o pessoal já está sentindo. Ana Célia não está fazendo favor à população, não, né, Zé? Ana Célia, é obrigação. É a obrigação de Ana Célia, e ela faz isso com muito amor, ela faz isso com muito cuidado, que foi para isso que o povo surubim escolheu. E aos poucos o povo surubim vai sentir a gestão de Ana Célia chegar. Ana Célia, Zé, tá visitando todos os bairros, ela está indo nos bairros, está indo na rua ver a dificuldade das pessoas, está junto do povo, sentindo a realidade do povo, porque é para isso que o prefeito é eleito, para estar na comunidade, para estar no seu bairro, para estar na sua rua. E Ana Célia tem esse cuidado, porque Ana Célia gosta das pessoas, Ana Célia gosta de cuidar. Antes de ser prefeito já cuidava, e agora a oportunidade que primeiramente Deus, segundo o povo surubim deu, então ela está com tudo para trabalhar, para ajudar o povo de surubim, para cuidar e para fazer bem esse povo. Como diz o slogan, né? Exatamente. Bom, deixa eu ver aqui, é Humberto Arruda, ele está dizendo o seguinte: a iluminação pública também não tinha nada que eu quero me referir, são materiais, né, Humberto? Materiais que não tinha para fazer reposição. Pois é, não tem e lâmpada, já não tem, né? Não tem a lâmpada, não tem um reator. Tinha gente, né, para você ter ideia dessa questão da iluminação, tinha gente, o pessoal que morava na rua, que botava um interruptor e acendia, porque estava tudo quebrado. Na frente aqui da casa. E acendia lá, botava a luz do poste, porque o reator, aquele foco saia tudo queimado, ligava direto, e todo dia ligava e desligava, porque a prefeitura deixou. Bom, vamos aproveitar aqui o vereador Bomba aqui, vamos explorar ele mais, tem mais perguntas aqui. Bomba, eu gostaria que você falasse sobre o concurso que a gestão passada fez, a seletiva. Como é que vai ficar a situação das pessoas? Não, a seletiva vai até março, né? A seletiva vai até março, né, Zé? Não, é o que ele quer dizer, o concurso de agentes... Não, mas esse concurso aí foi cancelado. A seletiva, não? Não, teve um concurso que foi cancelado e o prefeito era para ter devolvido o dinheiro da inscrição do povo. É verdade. Era para ter devolvido o dinheiro da inscrição do povo, saiu e não devolveu, e o concurso não teve validade nenhuma. Esse aqui mandou uma pergunta agora que ele generalizou. Certo. É bom, a respeito dos atos que foram cometidos agora no final da gestão, a justiça já foi acionada ou não? Justamente, estão fazendo. Aqui, esse foi. Exatamente, estão catalogando tudo, estão juntando todas as provas, filmagens, fotografias. O pessoal do jurídico já está preparando a documentação. O pessoal do jurídico já está preparando a documentação para dar entrada nessas questões, para responsabilizar quem realmente errou, quem realmente. Deixou a coisa acontecer, porque tem um Fiat lá, viu, Zé, na garagem da prefeitura, um Fiat 2012, arrancaram farol, porta, caixa de marcha, capô. Mas estava no meio da rua, era? Né? Não, estava na garagem. O motor botado na mala. Olha só você vendo o que fizeram. Agora, isso que o vereador Bomba está dizendo, o pessoal pode ir lá na garagem e comprovar. Aqueles ônibus que Flávio, quando saiu, deixou aqueles ônibus amarelos, tudo novo, não tem um que rode. Não tem um funcionando, tudo quebrado, no sepo.
A máquina da prefeitura está no centro. Zé Batista. Zé Batista. A máquina tem uma mangueira de hidráulico, que aquela mangueira é caro. Cortaram de serra. De serra. Serraram as mangueiras do hidráulico das máquinas. Que é pra dizer? Não prestar de jeito nenhum. Para não prestar de jeito nenhum, quer dizer. É um absurdo isso. É um absurdo o que fizeram com o povo de Surubim no final da gestão do prefeito Túlio Vieira. Agora você vai pro raio e diz, não, que tá bom, que não sei o quê, bebê. Tá. Foi muito bom, entregou. Não, entregou tudo desmantelado, tudo errado. Agora a Ana Célia tem a responsabilidade do povo de Surubim e vai colocar a casa em ordem e vai fazer as coisas funcionarem e o povo de Surubim vai sentir, vai ver a administração, a gestão chegar em cada bairro, em cada rua, em cada localidade desse município nosso. Pô, deixa eu agradecer, né? Da minha parte, agradecer a tua participação, parabenizar pela clareza das informações e dizer que os microfones da Rádio Pop FM estão sempre à disposição. Não, se dispensa não, bem rapidinho aqui. Não, né? Não, se eu for ler aqui, eu vou fazer o seguinte, olha, quem não mandou, não mande mais não, para não ficar com raiva, para não ficar com raiva, bem rapidinho. Pode, pode me chamar para ouvir outro dia. Não, então tá bom, vamos lá, ela está ali parabenizando, parabéns vereador Bomba, eu queria saber quando a Ana Célia vai vir aqui no Pio 12, porque os postes estão apagados há meses. Mas só que agora é ela. É verdade. E essa questão da energia, o pessoal da prefeitura já está fazendo com o que tem, Zé Batista. Mas tem que ser uma empresa, deve fazer a licitação para a empresa que ganhar ficar tomando conta do município todo dessa iluminação. Mas mesmo sem ter feito isso ainda, a Ana Célia já mandou alguns eletricistas que tem na prefeitura tomar conta disso e fazer esse reparo. E aos poucos, as coisas, porque a bagunça é grande, o desmantelo é tremendo. Então, tem que ter um pouquinho de paciência, tem que ter um pouquinho de calma, mas que as coisas serão resolvidas e pode ter certeza disso. E qualquer coisa, passa na Câmara, fala conosco e cobre que a gente está lá para atender o pedido, para atender as reclamações e passar para a prefeita. E pode ter certeza que a Ana Célia vai chegar aí perto do Pudoso, vai chegar nesse loteamento, porque ela está visitando o município todo. O maior prazer. Vereador Bomba, obrigado pela participação. Quebramos até o protocolo. O intervalo de meio de 40 foi embora. Foram 40 minutos de conversa. Dava para ir até 6 da tarde e o povo não parava de perguntar. Eu queria aproveitar para mandar um abraço para o amigo Fabrício Brito, companheiro Fernando, que está na escuta e que também dá essa oportunidade a gente aqui. Agradecer a você, né, Zé Batista, ao Valmir, ao Carlos que está aqui conosco, e dizer que estamos sempre à disposição da Pop FM, de qualquer rádio que nos convidar para fazer qualquer tipo de esclarecimento. Um abraço a todos, um beijo no coração e até outra oportunidade, se Deus quiser. Bom, e assim acabamos de conversar com o vereador reeleito em Surubim, Luciano Medeiros, Popular Bomba. Valmir, bem rapidinho, solta os parabéns aí, um trecho bem pequenininho. Bem rapidinho os parabéns. Forte abraço ao cafezinho, Zé da Veia também. É o Zenilton, né? Tem que mandar esse parabéns, viu? É o Genildo, né? O esposo da Vilma. Segundo ela, que é secretária, viu? Ela disse, eu sou secretária, manda um abraço pro meu marido, tá completando ano hoje. Tá mudando de idade hoje, recebe os parabéns da sua esposa Vilma, do seu filho. É o neto, o netinho também tá parabenizando essa figura excelente lá. Grande atleta da Chante Marinheiro. Felicidade mil e muitos anos de vida. Olha, bem rapidinho aqui, a festa de São Sebastião terá início hoje, dia 11, quarta-feira, às 18h30, procissão da bandeira, saindo da residência da senhora Cleonice de Arruda Oliveira, na rua Josefa Amélia de Lima, 110, bairro São Sebastião. 19 horas, celebração da Santa Missa com o novenário, tema Igreja, Mistério e Sacramento de Salvação Universal. Animação, obra de Maria Noiteiros, obra de Maria e Legião de Maria. Vamos chegar com o giro policial do programa. Olha, 13 horas.